Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, Lucas do Lura, tô mais uma vez aqui no nosso local de sempre e vou fazer um teste hoje, tá, com espingarda 023 da CBC, uma com choque original, tá, choque fixo, né, choque 3, como vem de fábrica, essa arma é nova, e a minha, tá, com choque cambiável da Boito, tá, choque full cambiável da Boito, são duas armas diferentes, tá. E o cartucho que eu vou usar é o cartucho 3T da CBC, tá? É mais ou menos a 18 metros. O que, que eu vou fazer? Vou efetuar o tiro com a arma que não tem choque, vou puxar esse alvo, a gente faz análise do alvo. Vou botar um novo, boto lá 20 metros, 18 metros, mas no final do stand é 20, e atiro com a minha pra gente ver o que, que faz e ver se realmente dá diferença na questão de agrupamento, né, de dispersão de balins, com o choque full da Boito ou com o choque 3 da original da CBC fixo, tá? Tá as duas aqui, uma modificada e outra não. E vamos começar. Deixa eu botar essa outra aqui. Cartucho 3T, 18 metros mais ou menos. Pista quente, vamos lá. Extrator automático. Vou puxar o alvo, vamos analisar. Então, como vocês podem notar, a dispersão dela foi bem irregular, bem espalhada, por ser 18 metros e ser uma calibre 20, tá? Dentro do alvo pegaram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 bagos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fora, tá? Então, eu vou trocar de alvo e vou fazer um disparo com a minha, para a gente ver qual é a diferença do choque 3 da CBC para uma arma modificada que foi colocado o choque full da Boito, tá? Lembrem bem dessa dispersão. Vamos trocar de alvo. Ah, 8, tá? Tem um aqui, ó. Então foram 8 bagos fora. Alvo novo. Vou mandar 20 metros e pegar a minha arma. Agora sim, a minha com o choque full da Boito, mesmo cartucho, tá? Cartucho 3T da CBC, Velox, pista quente, vamos lá, extrator automático, vou puxar o alvo pra gente ver. Olha como muda o agrupamento da arma, tá? Deixa eu pegar o outro alvo. Não sei se vai pegar assim. Olha a diferença, tá? Enquanto aqui vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aqui vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 bagos. E 4 apenas fora, tá? Então muda bem, muda bastante o tipo de agrupamento e como ela se comporta. Aqui vocês podem ver que fica um círculo, né? Maior, um círculo, vamos dizer assim, um círculo mais perfeito da rosada. Aqui já não, parece que deu duas chicotadas, uma aqui e uma aqui. E esse espaço aqui no meio ficou livre. O que às vezes num controle de pragas ou numa caçada, isso aqui atrapalha bastante. Então muda assim, tá? Fica muito melhor com o choque e melhor ainda com... quando a gente usa chumbos mais finos. Lembrando que isso aqui é 3T.
Mas, digam vocês aí, será que muda ou não muda? Pessoal, esse é o teste de hoje. Se gostaram, curtem, comentem, compartilhem. Me ajuda muito no canal. Sigam o canal do Rony, Caça, Pesca e Presepadas. Tá? O canal dos Estados Unidos, de um brasileiro, muito gente boa. E se inscrevam, deixem um like. Tamo junto, é nóis. E como sempre, até o próximo. Falou, valeu.